colocaram fogo agora, gente. Acenderam agora a fogueira. Olha, vai ficar a coisa mais linda. A do ano passado estava mais alta. Essa aqui desse ano não tá tão alta, não. E assim como eu falo, eu acho o fogo bonito, gente. O fogo é bonito, né? Assim, o que é feio no fogo é o estrago que ele faz. Ele não faz sozinho. Igual hoje eu postei umas fotos de um fogo. O ser humano que é cruel, o ser humano que taca fogo em tudo, pode ver o matinho. O tanto de bichinho que morre, né? Tantos animaizinhos pequenininhos que morrem, judiação. Ô dó. Assim como a água demais também, gente, ó, os raios, eu acho bonito o raio, né, quando tem trovão e raio, só que eu morro de medo, eu tenho muito medo. Tá uma noite bonita, tá uma noite gostosa, agora que tá um arzinho assim, um pouquinho friozinho, mas tudo bem pra quem vai ficar na beira da fogueira, né. A lua tá a coisa mais linda, deixa eu ver se eu consigo mostrar um pouquinho melhor pra vocês. Desculpa, pensou, gente? Olha. É bonito, né? Mas assim, olha. Nossa, eu até esqueci o que eu ia falar, gente. Então, tá uma noite fresquinha e gostosa. Pra tomar um quentão. Tomar um vinho quente, eu gosto de quentão, gosto de vinho quente também, mas eu sou fascinada pelo fogo, olha, mas eu assim, quando eu era assim, mais nova, eu morria de medo de morrer queimada, morrer esfaqueada ou morrer afogada, são 3 mortes terríveis, mas eu não sei qual é pior, hoje em dia eu tenho mais medo de como eu vou morrer não, e muito menos tenho medo de morrer, olha que coisa linda, gente. Ah, é isso que eu ia falar, pensou meu celular cair na fogueira, gente, ai, eu choro um ano inteiro sem parar, né? Gente, ó. Não, eu não, tá? É do fogo mesmo, é que a madeira tá seca, aí o fogo alasca, ele começa a pegar melhor. Legal, né? Então, daí, gente, eu tava falando pra você, a menina veio perguntar se eu coloquei alguma coisa pra... Olha aqui o fogo, que coisa mais linda. Eu só tô filmando. Conforme o fogo vai pegando a madeira vai ficando mais seca, daí vai ficando bonito, né? Olha, gente. A madeira tá seca, daí conforme ela acende lá, ela pega e vai lá, ó, daqui a pouco ela começa de novo, ó, parece que apagou, né? Mas daí não, ó lá. Olha lá. Aí vai ficar uns dias aí, gente, com a brasa, tá bom? Tchau pra vocês, uma ótima noite, que eu vou ver lá se eu consigo tomar um quentãozinho. O quentãozinho tá gostoso, tá bom, né? Então...